Tenta o giro, domina, prende a bola. É um dos principais jogadores da equipe de Itu. Cruzamento e o toque de cabeça vai para fora. Aí a tabela funciona. Mário Sérgio chega no fundo, vem o cruzamento, tira mal a defesa. A sobra na área, o tiro pro gol. Tem o desvio e reclamação de um toque de mão. O chute do Caio e aí a bola me parece que bate e resvala no Pablo Diego. E aí assunto para a central do apito. Salve, Spínola. Nada a marcar, Vini. Vem Ituano com Caio. 4 contra 3. Caio bateu pro gol. Defendeu o goleiro. Ailon ajeitou. Caio de novo. A bola vai embora. O pessoal usa muito esse termo lá na Inglaterra, né? Olha só o goleiro. Se complicando. Caiu. E o árbitro dá pênalti. Ele cancela o amarelo e vai expulsar o goleiro da equipe goiana. Respira fundo. Rafael Elias em direção à bola. Partiu, perna esquerda. Gol do Ituano. Ituano 1, Vila Nova 0, Fabiola Andrade. Mateuzinho, trabalho mais atrás, acelera o time do Ituano, passe é bom. Rafael Elias dominou, bateu, golaço! Gol do Ituano! Gaveta, depois de um lindo passe, condição legal. E dessa vez com a perna direita. Sobra ainda do Ituano, Mário Sérgio bate pro gol, tem desvio, a bola vai fora! Caio... Vem a cobrança, a primeira trave, a bola tá viva. Lá dentro, toque de calcanhar, o tiro pro gol! Gol do Ituano! A defesa do Vila se atrapalhou toda. O toque de letra, bola pra trás do Léo Santos. Ailon, bom passe, Diego Tavares, condição legal. Tenta o cruzamento, furou a defesa, sobra. Amorim! Gol do Vila! Veja o cruzamento do Diego Tavares, a furada do Léo Santos. Ai, Léo Santos! Salve o Spino lá na central do apito. Vem a cobrança, bola rasante, pegou Arari. Quer fazer o segundo, quer quem sabe até buscar um empate. Improvável, é verdade. Olha o cruzamento. Bola viva dentro da área. A sobra, o tiro pro gol. E a bola vai fora. Mandou no minuto final. Callison. Vai carregando a bola. Dá até pra bater no gol. Defendeu Pedro Campanella.